Galera, se liga só, olha só. Esse aqui é um respondendo perguntas da galera que eu quis fazer. Eu vou responder aqui uma pergunta que o Franklin, vou colocar, vai aparecer aqui embaixo, vou colocar para vocês. Ele fez acerca do Vermelhinho, Santander. Tô com o cartão Santander Free aqui, tem o SX, mas eu não gosto do SX, que eu acho muito feio. E eu ainda estou com o Santander Free, mas representando o Santander. Primeiramente, quero pedir para você se inscrever aqui no nosso canal, nesse canal, e ativar o sininho para receber as nossas notificações, para ficar sempre por dentro de tudo que é novidade que a gente trouxe aqui nesse canal. A gente tem mudado aqui o nosso formato, a gente grava um pouco mais longe, pegando a mesa. Porém, como eu não estou podendo no momento gravar com minha câmera, porque estou sem meu notebook, deu um problema, não está querendo renderizar e o arquivo da câmera é muito pesado, eu decidi gravar um pouco mais perto, porque é o ângulo que o meu Samsung A30S consegue gravar. Estou gravando aqui para trazer conteúdo mais rápido, uma vez que eu estou tendo muitos problemas. Enfim, pessoal, eu resolvi aqui, eu recebi essa pergunta ontem, achei muito interessante e quero tentar trazer resposta aqui para vocês. E caso vocês tenham experiência também com o Santander, você que tem experiência com o Santander, pode deixar uma resposta complementar aqui nos comentários, sempre mantendo respeito, é claro que a gente respeita isso aí. E quem sabe tua resposta não pode virar aí futuramente um vídeo aqui, tá bom? Lembrando que esse vídeo aqui, ele vai entrar primeiramente para os membros do canal. Os membros, eles vão ter acesso primeiro aos vídeos do canal, uma vez que a gente estava sem membro e agora a gente já tem uma membresia. Então vocês vão ver primeiro, depois os outros vão ver o vídeo. O Franklin, há 22 horas, no momento que eu estou gravando, 22 horas, ele comentou o seguinte num vídeo onde eu falo sobre o Banco Santander. Para ter aumento de limite, é melhor ter também conta no Santander ou somente o cartão? Ou seja, a pergunta dele é o seguinte, ele quer saber se para ter mais acesso a aumento de limite no Santander, você é melhor para quem não é correntista ou para quem é correntista? E eu respondi o seguinte, isso aí é muito, como é que se diz, muito relativo de cada pessoa. A gente sabe que cada CPF é uma coisa diferente. Por exemplo, pessoal, olha só, existem pessoas que estão endividadas em outros bancos, e isso eu sei porque eu converso diariamente com muitas pessoas que estão endividados em outros bancos e estão conseguindo ser aprovado em muitos cartões e com limites bons, pessoal. Existe esse tipo de pessoa. Diariamente, é porque ultimamente eu não estou conseguindo responder. As pessoas são mais de... Quando eu passo 24 horas sem responder vocês, aqui no YouTube os comentários chegam a mais de 500. Lá no grupo do WhatsApp, todo dia que eu passo sem entrada, dou uma entrada é 1.200, 1.300... mensagens com força, mais mensagens no Instagram, e não tem como eu conseguir responder todo mundo. Porém, só das pessoas que eu tenho conversado aqui, eu vejo muita gente que está nessa situação, né? Que deveu determinada instituição, que deve até hoje, e que está conseguindo ser aprovado em tudo. E por outro lado, vejo pessoas também que estão totalmente legalizadas, com nome limpo, sem restrição, score bom, e não estão conseguindo nada. Então, assim, eu vejo muito isso aqui, existe uma particularidade. É claro que se a pessoa ele é um correntista da instituição, se ele é correntista da instituição, ele tem bons investimentos, ele tem um dinheiro lá na poupança, que está parado lá na poupança, está rendendo nada, mas está parado na poupança, isso é muito bom para o Santander em si, você é visto com um olhar diferente. Porém, existem pessoas também que têm alguns investimentos, que tem movimentações boas e que mesmo assim não tem conseguido essas boas linhas de crédito, esses aumentos de limite dentro da instituição, no caso aqui nós estamos falando do Santander. Mas possa ser assim, que eu não descarto a possibilidade, se você for uma pessoa que, por exemplo, segmentado, não precisa ser segmentado, mas se você for segmentado, onde você já paga aí entre 70 e 95 reais dentro de um segmento, isso aí é muito bom para a instituição, ou seja, você pode ter um relacionamento um pouco melhor com a instituição e ser visto com olhos bem melhores. Mas para mim conseguir esses aumentos de limites dentro da instituição, eu preciso ser segmentado e pagar esses valores entre 70 e 95 reais? Não, você pode ter uma conta, por exemplo, uma conta essencial, e mesmo assim você tem alguns investimentos que você fez em LCA, LCI, que são as letras de crédito imobiliário, as letras de crédito que eu esqueci o nome agora.
Mas você pode ter sim um relacionamento. Só que eu não vejo essa. Existem pessoas que não são correntistas, que apenas detêm o cartão de crédito do Santander e que sim têm boas linhas de crédito. Então isso, eu vejo muito uma relatividade muito grande. Porém, é naqueles casos, se você for correntista, se você tiver um relacionamento melhor com a tua agência, por exemplo, você é segmentado, e existe o segmentado essencial. Para quem não sabe, existe o segmentado essencial. Essa semana me notificaram que existe essa segmentação essencial dentro do Santander. Eu achei que só existia dentro do Bradesco, o Santander também tem. Porém, você não consegue na agência. Você só consegue pelo próprio aplicativo, abrindo conta lá, e eles te oferecem, o sistema te oferece. E você pode optar pelo essencial. Sim, dentro do Santander também tem. Não é só o Bradesco que tem. Então você pode pontuar dessa forma. Então eu não vejo necessidade de uma pessoa ela abrir uma conta em si. Porém, existem pessoas que estão tendo muitos aumentos de limites, eles tendem a abrir a conta para ter um relacionamento melhor com a instituição. Acaba que a partir daquele momento que ele abriu a conta, ele ganha um travamento, porque até mesmo para você atualizar a sua renda, está tendo problemas no Santander. Para a maioria das pessoas, está tendo um tipo de travamento que está impedindo você de atualizar a sua renda. Uma vez que eles dizem, não, se a sua renda que você movimenta mensalmente for maior de 2.500, você só consegue atualizar na agência. Porém, e eu sou um desses que estou movimentando bastante e não estou conseguindo atualizar nem mesmo para 2.000, o que está R$ 500 abaixo do que eles falam. Então, assim, possa ser que você, como não correntista, vai ter bons aumentos de limite, e possa ser que você, como não correntista, não vai ter bons aumentos de limite, e possa ser que você, como eu, é correntista, não vai ter bons aumentos de limite, e possa ser que você é correntista e tem bons aumentos de limite. Uma vez que o próprio Santander já divulgou aí em entrevistas que eles deram uma freada em aumento de limite. Por quê? Por causa da pandemia. Pessoal, porque nem todo mundo está tendo esse poder aqui, ó, entendeu? Então a instituição ela deu uma freada. É claro que não é para todo mundo. Algumas pessoas sim continuam tendo aumento gradual a cada 3 meses, 2 meses, estão tendo aumento de limite. Só que outras pessoas não, vai fazer um ano que não recebem. Isso significa que a instituição é ruim? Não. É um cuidado que eles estão tendo, primeiramente, para si. E depois para você também, para você não ter um aumento aí de um valor, igual antigamente o Santander é basicamente como o C6 hoje. Você usava o Santander 1 mês, 2 meses, 3 meses, você já saía de um limite de R$ 600, por exemplo, e já ia para 6 mil, 9 mil reais. Santander é assim. Porém, desde que começou a pandemia, ele deu uma freada e não está concedendo tanto aumento de limite. Para algumas pessoas ele continua dando, para outras não. Isso é normal, uma instituição que está prezando para não receber calote, isso é normal. Tem gente que acha que eu falo esse tipo de coisa aqui, acha que eu estou dizendo que a instituição é ruim. Ah, mas para mim é o melhor banco. Não, não estou falando que é um banco ruim, instituição ruim. Para mim, bancão, hoje, para aprovar e para dar bons limites de crédito, Santander, mesmo eu não conseguindo esses limites de crédito, porque eu sou imparcial, eu vejo vocês falando aqui para mim. Santander é o melhor bancão. Está entre o Santander e o Banco do Brasil. Tanto para liberarem crédito, aprovarem pessoas. Eu recebo diariamente aqui pessoas mandando mensagens que foram aprovadas no Santander e no Banco do Brasil com nome sujo. É muito raro você ver isso no Itaú, é muito raro você ver isso no Bradesco, mas você vê nesses dois bancos. Então são dois bancos muito bons. Santander é bom, Banco do Brasil é bom. Possa não ser para mim, mas é bom. Entendeu? Então, para você que só entende as coisas da forma que você quer. Não tá vendo eu falando aqui que o banco em si, o meu gerente em si falou, Iraldo, a instituição está colocando o pé assim no freio assim gradativamente para não frear de uma vez, que não pode. Mas a gente diminuiu esses aumentos frequentes que a gente tinha e deu uma maneirada. Para quê? Para viabilizar, por causa da pandemia, não tá tendo tanto dinheiro, acabou o auxílio emergencial e tal. Então, pessoal, então possa ser que sim, Franklin. Possa ser que se você abrir e ter uma movimentação boa, você tiver bons relacionamentos com a instituição, o que que é isso? Você vai pegar um dinheiro que você tem sobrando lá, se você tem sobrando, R$ 100, 50, 70, coloca na poupança deles lá. Não vai render nada, Léo. Não, isso aqui não é dica de investimento para você ter lucro. Isso aqui é uma dica para você deixar um dinheiro parado lá 30 dias. Quando eu falo dinheiro parado,
na instituição não é 2 dias, 3 dias, 30 dias, 40 dias, 6 meses, por exemplo, para você começar a ser visto com outro olho, né? A instituição te olhar e ver, olha, ele tem dinheiro que sobra, nem que seja R$ 100, porque a maior parte dos brasileiros não sobra nada de dinheiro, pessoal. Então, quando você investe no investimento tosco, que nem a poupança, para uma instituição é muito bom. Para você não é bom porque não vai render pouca coisa, tá abaixo da Selic aí e tal. Porém, para a instituição vai ser muito bom porque ela vai começar a te ver e vai começar a perceber que você tem dinheiro, nem que seja um tiquinho que está sobrando. Está dando para pagar as continhas que você tem e está sobrando. Então isso começa a mostrar que você tem um relacionamento um pouco diferente. Mas isso não é necessário você ser correntista para ter bons aumentos de limite. Eu conheço pessoas que não são correntistas e que têm aumentos de limite a cada 90 dias ele tem aumento de limite. Assim como eu conheço pessoas que têm conta corrente e não conseguem aumento de limite. Então isso é muito relativo. A gente não consegue entender como que funciona essa questão de análise de crédito do mercado. Porque você vê pessoas que estão sujas, que não pagaram, que estão conseguindo crédito, e você vê pessoas que estão com o nome limpo, que pagam em dia, que estão com o consumidor positivo, que eu não acho que é positivo, ativo, está em dia, está tudo em dia e não consegue nada. Então, isso aí é algo muito relativo. Espero que vocês tenham entendido isso aí, tá bom? Eu hoje, eu, se eu tivesse um cartão de crédito do Banco Santander e não fosse correntista, eu não abriria conta de forma alguma. Eu, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Qualquer coisa, deixe sua sugestão aqui, teu comentário, compartilha esse vídeo, deixa o like e até o próximo vídeo. Tchau, fui.